squad. Fala aí, gente, eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Tipo assim, eu sei que ano passado, tipo em agosto, etc, eu trazia muito pouco, né, esses vídeos de curiosidades alienígenas. Eu só trazia algumas vezes, né, tipo, eu trouxe o vídeo do curiosidade sobre o Gravatax, sobre o Estrela Polar, Crash Hopper e sobre os aliens monstros. Esses foram os meus últimos cruzas alienígenas. Tipo, eles foram... foi muito tempo, né, entre esses vídeos, né? Eu demorei muito para postar eles. Mas esse ano eu vou fazer diferente. Eu vou trazer mais frequentemente, né, vídeos de curiosidades alienígenas. Porque essa é uma das séries chave do meu canal, para ele, tipo, ele ficar muito conhecido, né? A primeira série praticamente que eu criei aqui do meu canal, faz muito tempo, desde 2016, né, na criação do meu canal até hoje. Então eu vou tentar toda semana trazer um vídeo de curiosidades alienígenas, beleza? Então vamos lá, o vídeo de hoje será sobre curiosidades sobre o Gax, o mais novo alien, né, apresentado no banner, né, que ele já não tem mais, mas foi um alien bem legal, né, enquanto durou. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Gax é um Chimera sui generis do planeta Vilgaxia, né? Como eu disse, ele é um dos alienígenas apresentados no Ben 10 Reboot. É um alien temporário, mas foi bem legal. Vamos começar primeiro pela transformação dele. A transformação foi mostrada, duas transformações do Gax, né? A primeira consiste no Ben, tipo, a gente dá pra ver o Ben reagindo, né, enquanto ele se transforma. Eu acho bem legal, ele acha, tipo, incrível, né, a transformação do Gax, no qual começa pelo braço, né, o braço dele começa a se transformar naqueles braços de tentáculo do Gax. Depois, o mesmo acontece com as pernas dele, né, até o tênis que o Ben usa some, né, pra transformar no pé do Gax. Depois, o Ben abaixa a cabeça e quando levanta já tá transformado no Gax, né, aí ele fica rodando, e no final ele faz um grande terremoto, né, porque, tipo, a transformação é tão poderosa que faz até mesmo terremotos, né, então o bicho é forte mesmo. E a segunda transformação, né, é um pouco diferente, né, consiste... O braço do Ben muda para tentáculos, né, assim como a primeira versão, só que dessa vez também mostra a roupa do Ben brevemente mudando, né, dá pra ver que ela muda aí do verde para um branco, né, aquela linha branca, depois aparece o símbolo do Omnitrix no meio, depois os olhos mudam para vermelho, os músculos do Gax crescem, né, para verde, a pele fica verde, e aí se transforma no Gax. Depois ele dá um super salto, né, que é uma das habilidades do Gax, e aí ele pula e aterrissa na frente da câmera, né? Bem legal. Agora vamos falar os poderes e habilidades do Gax. O Gax, ele mostrou ter uma super força, né? Uma força que consegue até levantar a lata velha sem nenhum esforço, né? Ele também conseguiu... É uma força tão grande, galera, você não tem nem noção, que ele conseguiu até mesmo rachar o monte Megalodon só com um pisão, né? Tipo, ele pisa, aí faz uma rachadura muito grande, né, no monte Megalodon. E ele também pode aumentar ou diminuir essa força, né, dependendo da sua consciência. Tipo, essa é uma habilidade muito parecida, né, com a do Vilgax, que se mostrou na série clássica, né? Ele conseguia fazer com que sua força aumentasse ou diminuísse também, e com isso seus músculos aumentavam, né? Tipo, o Vilgax, ele usava meio que hack, né? Ele usava aqueles, tipo, o Vilgax sempre usa hack, na verdade, né? Ele usava tipo umas máquinas, né, para fazer com que os músculos dele crescessem, né, ficasse mais forte. E o Gax tem essa habilidade também, só que é mais natural. A habilidade dele é natural, é claro, mas o Vilgax usava umas máquinas depois que ele foi destruído lá da batalha contra a Chilena, né, no primeiro episódio e tudo. Mas então vamos para mais poderes. Tentáculos. O Gax, ele também tem, ele pode transformar seus braços em tentáculos, né, semelhante ao Selvagem, né, só que o
do gato são mais resistentes e mais fortes, né? Ele consegue usar os tentáculos para escalar montanhas e também para alcançar coisas que estão a longa distância. Uma habilidade inédita, né? Tipo, o Gax nunca mostrou essa habilidade na série. É uma habilidade meio que exclusiva do Gax, né? Só quando viu o Gax transformar naquela forma de polvo, né? Aí sim ele tem tentáculos e tudo mais. O Gax, na forma humanoide, conseguiu usar essas habilidades. Garras afiadas. O Gax, ele também mostrou ter umas garras bastante afiadas, né? Que é uma habilidade clássica de aliens fera, como Besta, Wrath, Blitzwolfer, né? No qual ele usa essas garras, pode usar essas garras tanto para atacar como também para escavar, né? Fazer buracos. Feixe de laser ou visão de calor, né? O que vocês preferirem, né? Tipo, eu chamo de raio laser, né? Mas na Wiki tá feixe de laser, só que tem gente que chama visão de calor, mas enfim. Os feixes de laser são habilidades do Gax em que consiste ele disparar lasers pelos olhos, né? Tipo o Superman, tá ligado? No qual esses lasers podem não só queimar, né? Tipo tacar fogo, por exemplo, na floresta, né? Que foi o que o Gax fez, mas também eles podem pulverizar o objeto, fazendo com que ele não exista mais. Essa habilidade de pulverizar foi ensinada pelo Vilgax, né? Tipo, o Gax tinha tacado fogo nas árvores lá e, consequentemente, na floresta. Mas o Vilgax apareceu lá na Terra e ensinou o Gax a pulverizar. Tipo, ele usa, concentra mais o raio, assim fazendo com que ele pulverize a árvore, né? Uma habilidade bem legal, né, e tudo. O Vilgax tinha nas outras séries, a partir do Força Alienígena, né, quando ele rouba esse poder de um dos heróis dos 10 mundos, né? Ele tem essa habilidade de fazer disparar raios lasers, né? O Psyfon também tinha. Mas o Gax na série do Reboot tem essa habilidade mais natural, é claro. Atributos físicos. O Gax, ele mostrou ser muito resistente, né? Tipo, ele pode aguentar várias pancadas e tudo, como ele aguentou as pancadas do mutante elefante lá do Doutor Animal. E também ele mostrou ter outros atributos físicos, como por exemplo o super salto, né? Ele pode dar super saltos que compensam a falta de voo. Essa é uma habilidade do Vilgax da série clássica, né? No qual era uma habilidade natural, provavelmente, né? Tipo, ele conseguia dar super saltos na luta lá quando ele lutava contra o Ben, né? E tudo isso compensava muito a falta de voo. Agora vamos contar um pouco da história do Gax. O Gax, ele é uma forma de DNA fragmentada no Omnitrix, né? Tipo, ele é um DNA diferentão. Provavelmente o Azimuth, né, colocou o DNA do Gax no Omnitrix porque ele tirou a parte do DNA do Vilgax para poder proteger o universo, porque a gente sabe que o Vilgax é o bichão, é o monstrão lá, todo perigoso do universo, né? Então o Azimuth provavelmente tirou a parte do poder do Vilgax e colocou no Omnitrix, né? Porque ele achava que o portador do Omnitrix, que no caso ia ser o Vomax, né? Eu não sei, né? Eu não sei como é que. Se o Reboot também ia ser o Max, que era para ser o portador do Omnitrix e acabou sendo o Banner, mas enfim. Só que o problema no que foi mostrado no episódio é que o Gax, ele é um DNA fragmentado e também ele é incompleto, ou seja, o Omnitrix ficava apitando amarelo para poder recolher o resto do DNA que faltava, que no caso era o DNA do Vilgax, né? Aí quando o Vilgax chegou lá, o DNA do Gax estava todo vazando no Omnitrix, porque o diamante quebrou a placa do Omnitrix, né? Então ele tava vazando, assim o Vilgax conseguiu absorver, né, o DNA do Gax e voltou a se tornar, aí voltou o seu poder total, né? Ele tava bem fraquinho, aí quando absorveu ficou forte de volta. E a ponto de curiosidade, o Gax é um dos antigos rumores dos fãs que diziam que o Ben teria o DNA do seu arqui-inimigo, o Vilgax, né? E acabou se concretizando no reboot. E o Gax tem algumas semelhanças com o Feedback, já que tipo, o Feedback era um alien preferido do Ben, só que ele foi tirado, né, à força, né? Tipo, o Ben gostava muito dele, transformava em ele várias vezes, só que ele foi tirado pelo Malware, né? E no caso, que era um vilão do Ben. E igualmente o Gax, né? O Vilgax tirou o Gax do Ben, né? Então, que era o alien preferido do Ben no reboot, né? Que agora provavelmente é o Shock Rock, que substituiu, além de substituir o Gax, também substituiu o Ultra T.
Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Comenta aí embaixo qual o próximo alien você quer que eu fale as curiosidades alienígenas sobre ele. Então é isso, falou e tchau! Boom, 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 boom